O Paraná tem o primeiro curso de bacharelado em musicoterapia. Regulamentada em abril deste ano, a profissão ajuda pacientes em várias áreas. Ana é paciente do Centro de Atendimento e Estudos de Musicoterapia Clotilde Lane, em Curitiba. Para ela, expressar os sentimentos através da música é mais fácil. A composição, o ritmo, o canto ajudam a aliviar os problemas. Trabalhar na musicoterapia é muito mais fácil do que trabalhar no seco, assim que eu posso dizer, desculpa, sem música, né? E ela abre muita coisa. É muito mais fácil você falar dos seus problemas quando você liga a uma música. Maeve é musicoterapeuta formada há 9 anos. Ela já atuou em diferentes áreas do mercado e conta que começou a trabalhar tão logo saiu da faculdade. O mercado de trabalho é muito acolhedor, muito aberto ao musicoterapeuta atualmente, né? Então eu atuei nas áreas educacional, hospitalar, da reabilitação neurológica neuropediátrica e atualmente eu atuo na área da reabilitação neurológica com adultos e idosos e também na gerontologia, né, no cuidado à saúde da pessoa idosa. A primeira faculdade do Brasil a oferecer o curso de musicoterapia foi a Faculdade de Artes do Paraná, hoje Unespar. O curso de especialização em musicoterapia foi oferecido aos alunos da licenciatura em música em 1971. A regulamentação profissional, porém, só veio em abril de 2024 e tem fortalecido a área. As oportunidades de trabalho são muitas. Então, os musicoterapeutas trabalham em hospitais, na área da saúde, na área da educação, na área social. E com isso, né, nós temos então a ampliação desse mercado de trabalho do musicoterapeuta. No curso se alternam disciplinas da área musical, como teoria, canto e percussão, com matérias da saúde, como a psicologia. Além disso, a graduação tem estágio prático, que pode ser feito no próprio centro de atendimento da universidade. Quando você fala assim, ah, o que você faz? Musicoterapia? A pessoa fala, músico o quê? Né? A gente brinca muito assim desse músico o quê? Então, esse é um jargão da musicoterapia, mostrando que a musicoterapia ainda precisa ser mais conhecida. Muita gente ainda tem uma ideia errada a respeito, pensa que é algo que é só para relaxamento, né? Algo que é vinculado só com terapias orientais, holísticas, né? Que pode se aproximar também, mas ela tem uma fundamentação com a ciência ocidental, né? Com a psicologia, desde Freud e muitos outros estudiosos, né? Da área social, né? A musicoterapia, ela tem essa perspectiva. Cantar os problemas parece que deixam eles mais leves, né? E é como se a vida da gente tivesse uma trilha sonora. Não suporto mais, prefiro andar sozinha como sou.